Marcos Aurélio compartilhou. Muito obrigado. Obrigado, Marcos, pelo compartilhamento. Antônio Oliveira deixou o like. Valeu, Antônio Oliveira. Obrigado, mano. Seja bem-vindo. E aí, galerinha? Salve, salve. Marcos Aurélio deixou o like. Tamo junto. Galera, sejam todos bem-vindos aí a mais uma livezinha. Ariel Tinturi deixou o like. E aí, Ariel? Salve, salve, Ariel. E aí, Marcos Aurélio, boa noite. Diogo Ribeiro deixou o like. Obrigado, Diogo Ribeiro, pelo likezão aí, tamo junto. Daniel Walker deixou o like. Valeu, Daniel Walker. Galera, quem puder chegar aí deixando no likezinho, beleza? Manuel Goncalves deixou o like. Valeu, Manuel. Seja bem-vindo, Manuel. Tamo junto, mano. Galera, primeira partidinha do dia. Antônio Vargas deixou o like. Valeu, Antônio. E o cara já ganhou. Valeu, Fabinho. Tamo junto, Fabinho. Ricardo Andrade deixou o like. Valeu, Ricardo. E aí, truta, Fabinho. Salve, salve. Diogo Ribeiro compartilhou. Muito obrigado. Obrigado, Diogo, pelo compartilhamento. Arielson Silva deixou o like. Valeu, Arielson. A minha saída é muito feia, né, mano? Domini Cavalcante deixou o like. Obrigado, Domini, o brabo do FF. Fabinho deixou o like. Obrigado, Fabinho. Edinaldo Sobral deixou o like. Por Edinaldo. Lisiane Machado deixou o like. E aí, Lisiane, muito obrigado, hein? Marquinhos Jesus deixou o like. Valeu, Marquinhos. William Nagazawa deixou o like. E aí, William, seja bem-vindo. Aquele telefone que eu fiz ali, galera, foi uma escolha errada. Ele que me prejudicou aqui agora, ó. Deixa eu baixar um pouquinho a música aqui, mano. Tá muito alto no meu ouvido. E aí, William, boa noite, mano. Ju Daniel Silva deixou o like. E aí, Ju Daniel? Esses caras acham que a gente é obrigado a jogar épico com eles, mano. Só de reagir assim ele ia trollar, Hamilton, mano. Hamilton da Silva deixou o like. Valeu, Hamilton, comandante Hamilton. Cristiane Martins deixou o like. E aí, Cris? Bem-vindo, Cris. Júnior Praz deixou o like. Valeu, Júnior.
Marcos Teixeira deixou o like. Valeu, Marcos Teixeira. Deixa eu abaixar aqui o negócio aqui, galera. Só um minuto. Sabia. Por isso que eu não tô escutando a notificação de vocês. Tá muito alto aqui, ó. E aí, Cris, você tá bem? Boa noite. William Bernier deixou o like. Valeu, William. Ah, eu tenho amarelo ainda, né, mano? Bruno Ferreira deixou o like. Valeu, Bruno. Sabe jogar sem essa parada aí, Fernando, não, mano? De Lima deixou o like. Que parada, mano? O que o senhor tá falando? Valeu, Fernando. Celso Teles deixou o like. Valeu, Celso. Naldo Silva deixou o like. Valeu, Naldo. E aí, Naldo, salve, salve. Tô bem, graças a Deus, eu só tô com sono. Clebson Pintissai deixou o like. Hoje acordei cedo pra ir no médico, sabe? E não dormi ainda, sabe? Mas tá tudo bem, graças a Deus. Márcio José deixou o like. Valeu, Marcinho. Valdo Luana deixou o like. Valeu, Valdo. Não tá acostumado, né, Cris? Acorda cedo, né? Ariel Tintor e compartilhou. Muito obrigado. Obrigado, Ariel. Reginaldo Alves deixou o like. Obrigado, Reginaldo. Seja bem-vindo, mano. Obrigado, Ariel, pelo compartilhamento aí, mano. Insano. Jussiandro Rodrigues deixou o like. Valeu, Jussiandro. Tamo junto. Cris, me lembra amanhã, depois de te mandar um áudio pra te falar uma parada. Acho que dá pra te mandar aqui agora. Calma aí. Deixou o like. Valeu, Kelly. Não é Kelly não, mano. Não é Kelly não, mano. Alan Castro deixou o like. Que mico. Achei que era Kelly, mano. Valeu, Alan. Tamo junto, Alan. Como é que você tá, Naldo? Tudo jóia, Naldo? E aí, Flavício? Flavúcio? Deixa eu abrir meu zap aqui, galera. Tadã. Davi Prestes deixou o like. Valeu, Davizão. A saída do cara, mano, insana, né, mano? Insana essa saída aí, né? Daqui a pouco te manda aí, Cris. Vamos lá, galera, preciso desbloquear o jogo. Galera, o Márcio, tô quebrado, Márcio. Pregado, né, que fala, né? Tô pregado, mano. Thiago Albuquerque deixou o like. Valeu, Thiagão. Nossa, não descolou, mano. Vamos descolar ainda, galera. Relaxa. Ou não, né? Carlos CLS deixou o like. E aí, Carlitos? Bem-vindo, Carlitos. Ele sacudiu a sambica e o anúncio apareceu. Eu vou te mandar um zap, Cris. Lingolim. O Lingolim. Achei, Cristiane. Nossa, mano, meu teclado tá horrível, mano.
Milton César deixou o like. Valeu, Milton. Obrigado a todo mundo que tá deixando o like aí, galera. Claudir Porto Xerer deixou o like. E aí, Claudir, salve, salve. Amigão Claudir. Farley Leandro deixou o like. Valeu, Farley. Boa noite, Claudir. Bem-vindo, mano. Faz parte, Ariel. Faz parte, mano. É com os erros que a gente aprende, mano. Tá ligado, né? Matheus Lazari deixou o like. Valeu, Matheus. Dá uma treinadinha na mesinha offline, mano. Ajuda muito. Nossa, não passou na verde, mano. E aí, Celso? Agora tá fazendo... Ih, tá demonstrando. 19 graus Celsius. Wellington Vale deixou o like. Valeu, Wellington. Não! Diego Oliveira deixou o like. Valeu, Diego! Aí não, pô, aí não, aí não, aí não, hein. Gostei não, hein, mano. É, médico mexeu no Corinthinho. Que nada, mano, só passou o exame. Aí já aproveitei, um deles era o... A chapa do pulmão, já fiz a chapa do pulmão. Julinho Rimes deixou o like. Porque lembra que eu falei que toda vez que eu espirro, mano, o meu pulmão dói, mano. Aí eu já fiz a chapa de uma vez. Aí passou vários exames de sangue. Jefferson Pereira deixou o like. Valeu, Jefferson, será que eu vou de branca, mano? Ih, mano, o tempo passou, mano. O tempo passou e eu não vi, galera. Conversar e jogar, galera, é complicado. E o presidente não vai mesmo... Que isso, mano? Sério? Quem que falou isso? Que isso, Wellington? Tá doido? Misericórdia, mano. E aí, Jefferson, boa noite. Tá maluco, mano. Aonde você ouviu essa notícia, Jackson, aí, mano? Jackson Santos deixou o like. Valeu, Jackson. O mundo tá perdido, né, galera? Você é louco. A gente precisa fazer alguma coisa, galera. Olha a notícia que eu... A notícia do Wellington aí no chat. Tá maluco. Deus me livre, mano. Tá amarrado. Tá doido. Lucas Silva deixou o like. Obrigado, Lucas. Tá amarrado. Sim, Thales. Tô na luta pra parar, mano. Eu vou parar em nome de Cristo. Ah, o Jackson aí, de Itaquaquecetuba. Tô aprendendo a falar esse nome, mano.
Ei, Márcio, viaja não, tá maluco? Essa ideia do Márcio. Esse Márcio é maluco. Você é louco, Wellington. Tá maluco. Dá uma pesquisada depois, mano. Tom Jabiraca deixou o like. Valeu, Tom Jabiraca. Galera, um likezinho aí pra 50, hein, galera. Um likezinho. Cleiton Rocha deixou o like. Obrigado, Cleiton Rocha. Pessoal, não gosta de fazer barba, galera. Como é que minha cara fica branca, mano? Tá doido. Tom Jabiraca compartilhou. Muito obrigado. Muito obrigado, Tom. Tá doido, Samambaio. Ô, delícia. Marcinho Regis deixou o like. Valeu, Marcinho. Marcinho Regis. E aí, Zica? Olha o Zica aí também, mano. Tudo bem, Zica? Bem-vindo. Ó, essa bolinha aqui pegou efeito Márcio. Efeito retardado. Sai fora, Márcio. Falta muito ainda, Márcio. Falta muito ainda. Falta muito ainda. Você que já tá na idade, Márcio. Mas tem que fazer, hein, mano. Ó, tem que fazer, senão... Senão o bagulho fica torto. Aquela marrom ali, galera. Só na tabela, mano. Antônio Cisilio deixou o like. Obrigadão, Antônio Cisílio. Será que caiu o mergulho duplo, galera? Kilton Pereira deixou o like. Valeu, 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 Kilton. Aí é osso, hein, Wellington. Mais lindo chegou, só se for da mamãe, mano. Epa, peidaram aí, hein. Tom Jabiraca enviou 20 estrelas. 20, o médico falou para o patrão: fique tranquilo, qualquer coisa eu te dou um toque. Já ia fazer um gesto obsceno aqui, mano. Vou nem te responder, Josilda, gato. Josilda Souza deixou o like. Obrigado, Josilda. Obrigado pelas estrelas, gato. Sai daí, não quero você não, sai daí. Cheguei chegando, e aí, Maicon? Eu já até vi aqui o Wellington. É pura verdade que você falou, mano. Maicon de Day deixou o like. Obrigado, Maicon. Maicon de Day compartilhou. Muito obrigado. Valeu, Maicon. Obrigado pelo compartilhamento aí, mano. Tamo junto, hein?
Vinícius Ferreira deixou o like. Pô, a amarela tinha que ficar colada, mano. Valeu, Vinícius. João Carlos deixou o like. O famoso Joãozinho. Tom Jabiraca compartilhou. Muito obrigado. Valeu, Tom. Muito obrigado, Tom. Lia Carvalho deixou o like. Obrigado, Lia. Seja bem-vinda. Viaja não mais. Lia Carvalho compartilhou. Muito obrigado. Obrigado, Lia, pelo compartilhamento. Seja bem-vinda. Galera, um likezinho aí pra 60, galera. Um só, hein, mano. Me ensina essa, pai. Mano, eu não tinha outra saída, mano. A não ser tentar uma parada muito louca, né? Fiquei meio que trancado ali, né? Obrigado, Gerson Brainer Santos, pelo like. Gerson Brainer Santos deixou o like. Tamo junto. Mais uma pro Rios. Fez o clipezinho? Fez o clipezinho? Essa foi braba, mano. Essa foi braba. Essa tava difícil pra caramba, mano. Daniel Silva deixou o like. Obrigado, Daniel! Denilson Ferreira deixou o like. Obrigado, Denilson! Que lindo! Tamo junto, Daniel! Nossa, quase foi de branca, mano! Tamo junto, Denilson. Seja bem-vindo aí, mano. Denilson Ferreira seguiu a página. Muito obrigado por seguir a página, Denilson. Tamo junto, mano. É nozes. E aí, Silvano? Boa noite, Silvano. Ele deixou a casa sem reboco só pra coçar a sambica no chapisco. Eita, mano. Parece doido. Esse máximo não é normal, não, mano. Elisângela Correia compartilhou. Muito obrigado. Muito obrigado, Elisângela Cravo e Canela. As gatinhas da live tá chegando, Elisângela, hein? Elisângela Correia deixou o like.
É nóis. Não. Aí me arrebentou minha vida, mano. Como foi no médico, tudo bem? Então, ele me passou exame de sangue. Várias paradas de exame de sangue lá, mano. Que eu vou marcar ainda o exame. Ele me passou chapa pro pulmão. Aí eu já fiz a chapa. Só que eu ainda não pude mostrar pra ele, vou ter que esperar. Eita, mano, caiu. E passou uns remédios lá também pra tomar. Mas ainda vou ter que esperar o exame de sangue. O exame de sangue vai mostrar tudo. Vai ter sambica na chapa, só acho. E nada, mano, só o tórax mesmo. Edmárcio, aí, Márcio, seu amigo. Seu xará. Palmeiras de Chapéu Verde, nem falou comigo. Thiago Israel de Oliveira PJL deixou o like. Claro que falei, ô Rogerinho, você tá doido. Eu falei, você falou assim, chegou o... Chegou, como é que se fala, mano? Chegou o mais lindo. Eu falei, só se for da mamãe, né? Claro que falei com você, sua lenda. Obrigado, Thiago Israel. Tamo junto. Juninho Rodrigues deixou o like. Valeu, Juninho. Valeu, Juninho Rodrigues. Acho que não é brasileiro, não. Gabriel dos Santos também, tamo junto, Gabriel, mano. Gabriel dos Santos deixou o like. É nóis. Cadê a Kelly pra dar um hamster pro Rogerinho? Boa, Tom. Aí vai ter que fazer a tabela com a branca, né? Mole pra ele. Até deve ser hora, fui pro fone.
Então tá, Netão. Neto CR deixou o like. Valeu, Neto. Tamo junto. Joga muito esse cara aqui, mano. Chorim Virtudes deixou o like. Ih, chegou o Chorim Virtudes. Mais uma nova mais. Agora é Chorim Virtudes. Chorim Virtudes compartilhou. Muito obrigado. Getúlio Prestes deixou o like. Valeu, Getúlio! Paulo Lima deixou o like. Obrigado, Paulo Lima. Obrigado também aí o Vitor Falcone aí que seguiu a página. Tamo junto, mano. Márcio Barros deixou o like. Valeu, Márcio. Ai. César Beni deixou o like. E aí, César? Brabo. O brabo tem nome. César Beni. Moisés Alcindo Cacela deixou o like. Valeu, Moisés. Olha o Moisés aí também, ó. Só brabo chegando na live. Moisés Alcindo Cacela compartilhou. Muito obrigado. Obrigado, Moisés. Murilo Costa deixou o like. Valeu, Murilo. Perfeito. Good game. Douglas Cremon deixou o like. Valeu, Douglas. GG de Márcio Barros. Galerinha, quem ainda não fortaleceu com o likezinho aí, bora deixar o likezinho aí, galerinha. O Tassivan também deixou o like aí. O Douglas, o Nicolas, o Moisés, o César. Tamo junto, galera lenda. Vocês são umas lendas. VG de Lucas. Lucas Leite CRVG deixou o like. Tamo junto. Aí chegou o brabo aí também, ó. O brabo do Super Nintendo. Vertinho. Nicolas Sampaio deixou o like. Valeu, Nicolas. E aí, Vertinho, boa noite, mano. Vertinho Lima compartilhou. Muito obrigado. Muito obrigado, mano. Da hora esse boné do Palmeiras, hein? Até você, Brutus. Vertinho Lima deixou o like. Tamo junto. Até você, Brutus. Genival Santos deixou o like. Valeu, Genival. O primeiro da minha liga, nível 144. Ué, cadê o comentário que sumiu?
Vai, gente. Uai. Eita, o comentário sumiu, mano. Virtudes, amorzinho, e compartilhou. Muito obrigado. Vou ali ouvir a minha tia fofocar com a mãe e já volto. Nossa, Tom, lá que você fofoqueia, Tom. Virtudes, amorzinho, deixou o like. Volta pra contar pra gente, Tom. Valeu, Virtudes. Tamo junto, mano. É nóis. Eita, mano. Ó, brabo, ó, brabo, ó, brabo. Lenda, né, mano? A lenda. Mas dava pra acertar sim, mano. Ó, galera, os mosquitos tá mordendo pra caramba hoje, tá, mano? Sem pena. Tá sem pena da minha pessoa, mano. Diego Débora deixou o like. Valeu, Diego Débora. Felipe Salatiel compartilhou. Muito obrigado. Muito obrigado, Felipe Salatiel. Tamo junto. Felipe Salatiel deixou o like. Tamo nós, Felipe. Nós, mano. Obrigado. Caralho, mano. Não acredito nisso, Elivelton, mano. Elivelton Melo deixou o like. E aí, Elivelton, salve, salve. Você conseguiu baixar o Mortal Kombat Ultimate? Não baixei ainda, mano. Nossa, galera. Vou me aposentar do 8 Ball. Por quê, mano? Aqui caiu um dilúvio. Sério, mano? Chuva pesada mesmo? Nossa, galera. Galera, mas eu sei onde foi meu erro, mano. O efeito tinha que ser pro lado esquerdo. Felipe Virtudes compartilhou. Muito obrigado. Vai deixar que eu vou cometer esse erro de novo não, galera. Valeu, Virtudezinho. Tá travando? O que que tá travando, galera? Felipe Virtudes deixou o like. Sério, mano? O quê? Deixa eu olhar aqui no outro celular. Pra mais alguém tá travando, galera? Muito pesado, até ventania. Caraca, mano. O tempo fechou aqui hoje, mas não caiu chuva não, mano. Pra mim tá normal. Eu tô olhando aqui no outro celular aqui. E aí, Victor, fala comigo. Tudo bem, mano? Victor Silva deixou o like. Valeu, Victor. É, galera, olhando no outro celular aqui, a live tá normal mesmo. Às vezes pode ser parada do Facebook mesmo. É, de boa também. Luiz Guilherme Rodrigues deixou o like. Obrigado, Luiz. Tamo junto. Mas aquele dia eu lhe pedi o nome de umas músicas, mas eu não consegui escrever a tempo pra baixar. Então vai observando aí, mano, que provavelmente vai tocar hoje de novo. Aí tu me fala e eu coloco o nome pra você aí, mano. E aí, Carolende? A Carolende tá aí na live, galera? Tamo junto. Olha que gatona, mano. Olha a foto de perfil dela, galera. Você tá doido. Olha. Parece até a rainha da sucata. Mentira. Brincadeira, hein, Kelly. Luiz Guilherme. Tamo junto, mano.
E a Kelly, Rogerinho, vai jogar na sua conta não, Rogerinho? Marlon Santos Jr. deixou o like. Valeu, Marlon. A Carolândia vai jogar na sua conta, Rogerinho? Conseguiu convencer a lenda? Augusto Marcelino deixou o like. Ô Thales, qualquer coisa, clica fora da live e volta novamente, entendeu, mano? Que dá bom, dá bom. Naldinho, Naldinho, ele deixou o like. Ela vai jogar? Eu não jogo nem na minha. Valeu, Naldinho. Aí não, Kelly. Tem que ajudar a lenda, Kelly. A lenda Rogerete. Ela é parceira, Rogerinho? É só chorar mais um pouquinho, né, Rogerinho? Quer você convence ela. João Elton deixou o like. Valeu, João Elton. Saída feia, mano. Chora mais um pouquinho, Lendi. Railan Paiva Macedo deixou o like. Valeu, Railan! Raimundo Cunha da Silva, Cunha da Silva deixou o like. Valeu, Raimundo! Ter jogado mais forte, mano. Anúncio toda hora agora. Boa, boa, Virtudezinho. Bota pra subir, mano. Dou uma cachaça pra ela e tá tudo certo, hein, Kelly? Te chamou de cachaceira. Tamo junto, meu parceiro. Tamo junto, Naldinho. Tamo junto, é nóis, mano. Bem-vindo aí. Agora oferece pra ela um litrão daquele incolor. Aí já é outra história. Tem um ótimo jogo, Liz. Até amanhã. Vou dormir. Valeu, valeu, Cristiane. Todo mundo, tamo junto. Fiquei sabendo que você vai lá na casa da mãe, né? Acho que sexta-feira, né? A guria vai jogar na minha em nome do nosso passado. Do passado que vocês não viveram ainda, né, mano? Eu sou tão imprestável que não vem... Adelarade compartilhou. Muito obrigado. Não exagera também, né, Tom? Sem drama, né, Tom? Sem drama, Tom. Tá muito dramático, mano. Adelarade deixou o like. Valeu, Adelar. Esse gato é muito dramático, mano. Pra mim também não aparece não, Tom. Mas acho que é porque não pode mesmo. Pô, o cara jogou fácil, hein, mano. Pra sair da boa. Saudade de uma saída boa.
Desculpa, gente, como tira aquele anúncio sem ser do jogo mesmo, dos tacos? Ô, Thales, eu acho que não tem como tirar não, Thales. Pelo menos eu não sei, mano. Eu só saio no X mesmo. A não ser que alguém da galera saiba. A promoção não tem como tirar, né, Massinho? Pois o mosquito tá mordendo pra caramba, mano. Mike Santos deixou o like. Obrigado, Mike Santos. Pô, tá ruim aqui, mano. Agora estou com 109 anéis em Miami. É verdade, Cristiano. Ventilador, né, meu? Esqueci, cara. Obrigado, Cris, por me lembrar. Eu tava esquecendo, cara. Como é que passa voando? Igual uns felê. Ó. Tô com aquele salgadinho de bacon aqui pra comer, mas quero algo doce. Mano, tem 3 dias que eu não como nada doce. Tô com uma vontade. Cauã Pablo deixou o like. Valeu, Cauã Pablo. Tamo junto. Fazer igual os Gavola. Eu não tinha errado. Acho que tô com diabetes. Vai... Ô, mano, faz igual eu, mano. Vai no médico, faz um exame de sangue, mano. Eu demorei 20 anos pra ir no médico, mas fui, mano. Tem que ir no médico, mano. Vai de branca, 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 mano. Tava dando bobeira aqui, hein, Cris? Presentão, hein, galera? Aparece aqueles anúncios tipo Shopee, etc. Não os do taco.
Ô, Thales, esse eu não sei, mano. Esse eu não sei. Parece que eu ouvi uma vez alguém falar que usava um aplicativo para poder ocultar esses anúncios do jogo. Mas assim, eu vi por alto, mano. GG de zica. Galera, 5 likezinho pra 100, galera. Só 5, mano. 5 mil de aí na live. É, o Okumas tá falando aí, comprar alguma coisa do jogo, né? Aí para de anunciar muito, né? Peguei um cara nível 404 sem anão em Berlim, ninguém respeita. É, tem uns caras que fica jogando, às vezes só em uma mesa, né, mano? Há muitos anos já e. Aí sobe o nível mesmo e não tem anel de Berlim. Tem que comprar alguma coisa do jogo. Boa, Elisângela. Isso aí. Alex Dias deixou o like. Valeu, Alex Dias. Obrigadão aí, mano. Pô, tô com a careca coçando, mano. Barulhada que esse fone faz, doido. Galera, praticamente eu não dormi, galera, até agora. Pô, daquele jeito, mano. Pregado. Tô pregado, mano. Cara de sorte, mano. Tomara que não passe. Ah, do lado de lá passe. Ajudei aquele primeiro. Que tá no topo do BR. Entendi, valeu, gente. Eu tenho 75 anéis em Berlim, nível 400 e. Eita, errou, mano. 421. Boa, mano. Excelente. Aline Lima deixou o like. Aline Lemon. Lemon, essa é a Aline Lemon. Aí, Virtudes, quem chegou? Lemon, Lemon, essa é a Aline Lemon. E Aline Lemon, boa noite. Aline Lemon. Lemon, essa é a Aline Lemon. Aí arrebenta o pai, mano. Perfeito. E aí, galera, gostaram da tabelinha que eu inventei? Chama Jabiraca Louca.
Conhece a tabelinha de Abiraca Louca? Vocês conhecem? Ele mandou bordar virtudes na parte da frente da sua tanga do Vasco. Conheci essa chama a Jabiraca Louca. Tá ligado, né? Tão ligando, né? Já volto, suas lendas. Que delícia! Valeu, Carlos Pacheco. Carlos Pacheco deixou o like. Tamo juntinho. Mentira, tamo nada. Tá doido. Misericórdia. Amarrado. Olha o tempo passando, mano. Yuri de Jesus deixou o like. Valeu, Yuri. Magno Batista deixou o like. Valeu, Magno. Bem-vindo, Magno. Magno Batista seguiu a página. Obrigado por seguir, Magno. Tamo junto, mano. Seja bem-vindo aí, Magno. João Sai Carlos fora, Zica. Deixou o like. Sai fora, Zica. Seu abusado. Ó, gracinha, Zica. Ó, ó, ó. Palhaçada, hein, mano. Valeu, João. João Carlos. Isaac Oliveira deixou o like. Obrigado, Isaac. Seja bem-vindo, Isaac. Eu só tava querendo rimar, mano. Fer Almada deixou o like. Valeu, Fer. O instrumental dessa música Márcio me lembra... Márcio Moreira deixou o like. Lembra uma música legal, galera. Que eu escutava muito na igreja. Rodriguinho deixou o like. Valeu, Rodriguinho. Seja bem-vindo. Márcio Moreira. Tom, me empresta seu Opala. E esse follow age brabo aí, João Carlos? 655 dias. Tá doido, hein, mano? Mais do que o Rogelinda. E aí, Carlos? Boa noite, bem-vindo. Faltou um pouquinho de força, galera. Pra pegar a azulzinha. Vou ter que fazer agora, mano. Eu não vou poder jogar nessa bola aqui agora. Eu preciso do ângulo melhor, mano.
Aparecida Rocha deixou o like. Apareceu Aparecida! Salve, salve, Aparecida! Gente boa da melhor qualidade. Todos vocês são, né, galera? E aí, Fê, boa noite. Luiz sabe que não sabe deixou o like. Olha, Luiz. Jaime Oli deixou o like. Valeu, Jaime. GG. É nóis, brother. É nóis, mano. Opa, obrigado. Vamos de Free Fire? Quem sabe no final da live, mano. Ele foi pescar em alto mar e usou a sambica como isca. A sua, né? Galerinha, quem puder fortalecer com o likezão aí, beleza, mano? Falta doisinho aí pra 110, galera. Carlos Pacheco enviou 18 estrelas. 18. Obrigado, Carlos, pelas 18 estrelas aí, mano. Lembrando, galera, que quando vocês enviar estrela, Newton PJL deixou o like. Pode fixar uma mensagem aí que a vozinha lê, beleza? Tamo junto, Carlos. Muito obrigado aí mais uma vez, mano. Vertinho Lima enviou 25 estrelas. 25, vamos que vamos. Vamos que vamos, Vertinho. Obrigado pelas stars, mano. André Ferreira deixou o like. Valeu, André. Elisângela Correa enviou 15 estrelas. 15. Obrigado aí pelas 15 stars ali. Tamo junto. Eu não sabia como mandava... Ah, galera, o comentário de vocês some. Eu não sabia como mandava estrelas. KKK, mas agora sei, viu, mano? Agora, lembrando, galera, que o Facebook também tá dropando 75 estrelas gratuitas. Só vocês clicar nas estrelinhas, conferir se vocês receberam
ou colocar exclamação 75 no chat. Ele acertou a bola errada e a sambica gritou. Acho que eu vou mudar o nome do chatzinho, do robozinho daí do chat. Botar sambica. Sambica Jabiraca Butch. Eu tô com 680 dias. Não vi cabelo pintado ainda. É verdade, mano. Eu tenho medo de pintar o cabelo, manos. E acontece, sabe o que, galera? E cair meu cabelo mais ainda. Double kill. Thales Bruno enviou 75 estrelas. Obrigado, Thales, aí, ó. O Thales conseguiu resgatar as 75 estás, hein, mano. Tamo junto. Sambica Boot, boa. Muito obrigado, Thales, pelas 75, mano. Tamo junto. Sequencinha de 5, galera. Iniciamos a live perdendo umas partidinhas aí, mas parece que as coisas vão andar, hein. Sambica Boot, essa foi boa, mano. E você, já sambicou hoje? Ele foi escorregar no escorregador e bateu a quina. E bateu a sambica na quina. Já passou da sequência do Rogerinho, verdade, mano. Da Rogelenda. Essa bola caiu, hein, galera. Vai de branca, vai de branca. Vai de branca, vai nada. Sequencinha perdida com sucesso. Agora que eu vi que a gente fechou 78 bilhões, né, galera? Agora que eu vi, mano. Agora que eu vi seus Lendia. Antônio Montador deixou o like. Obrigado, Antônio. MN Newton deixou o like. Valeu, Newton. Agora foi um coelho falando, então acho que foi da Duracell, mano. Provavelmente foi Duracell. Que bom, Virtudezinho. Feliz em ouvir isso, mano. Eita, galera, era pra ter esbarrado na bola roxa, mano. Eu achei que ia esbarrar, mano. Agora aqui vou ter que forçar a jogar, né? Gosto de fazer isso, cara. Thales Bruno deixou o like. Valeu, Thales.
Nossa, que diferença, galera. Eu achei que era de branca, mano. Tirei muito, mano. Tirei de menos, na verdade, né? Bruno Rocha deixou o like. Valeu, Bruno Rocha. Ele foi no restaurante hoje e almoçou curanchinho. Hoje eu comi hambúrguer e batata frita, mano. Naquela loja de conveniência famosa. Eu e minha mãe foi no médico comigo. Aí a gente passou lá, né? Eu falei, mãe, ó, eu tô com o estômago meio pesado. Eu acho que comida não vai descer muito bem, não. Vamos comer um hambúrguer? Aí a gente comeu, mano. Foi legal, mano. Usar a sambica de modelo pra rabeta de motor. Obrigado, Clóvis. Olha o Clóvis aí também. Tamo junto, Clóvis. O Thales, o Bruno Rocha, tamo junto. Obrigadão pelo likezão aí. Pô, é muito anúncio nesse jogo, mano. Não queria algo pesado e descer um hambúrguer. Eu acho. Não, eu tava com a barriga pesada, mano, entendeu? Comi pra caramba, mano. Comi muito, mano. Aí tu paga R$2 e aumenta a batata. A batata vem mais batata ainda. Pô, joguei muito fraco aqui, hein? Aí você paga 2 conto e aumenta a batata. Cadê o Zica Zica? Zica Zica tá quietinho por quê? É desse jeito, Virtudes. Do nada, né? Do nada parece que a digestão desce, faz a digestão. Eita, mano. Onde você vai, bola? Essa vermelha tá ruim pra caramba, mano. Como é que eu vou tirar aquela vermelha dali, cara? Nossa, o que que aconteceu aqui, doido? Eita, mano. A bola onde bateu, mano. É verdade, o Virtudes. É, Veneza, hoje eu tô sem assinatura, mano. Tem que assinar de novo. Eu tô deixando pra semana que vem. Provavelmente vai ser semana que vem que eu vou assinar de novo. Era tudo que você queria, Moraes, fala a verdade. Tô com uma sede, mano. Eu acho que é o hambúrguer com batata frita que eu comi, mano.
Agora não tem como, Vertinho, entendeu? Senão a galera vai tudo embora, mano. Aí tem que ficar pro finalzinho da live mesmo. Pô, esse cara podia ter ficado trancado, hein, mano. Só vim deixar meu like e compartilhar. Tamo junto, mano. É, depois eu te adiciono, mano, no Frifas. Eu tenho jogado todo dia depois que eu encerro a live, mano. E tá com nova atualização, né, mano? Gerson Bersamini deixou o like. Ô, Vertinho, tenta mandar seu ID pra mim lá na página. Aí depois que eu encerrar eu te adiciono lá, mano. Aí se eu te ver, eu online eu te chamo. Gabriel Santos deixou o like. Eu nunca consegui pegar o mestre, mano. Nunca consegui. É bom que você me ajuda. Valeu, Gabriel Santos. Valeu, Gerson. Valeu, Leandrinho. Manda lá pra mim seu ID. DUB deixou o like. É nóis, Leandrinho. Mas eu não vou conseguir salvar o Vertinho. Entendeu? Beleza, pode mandar que eu vou fazer o seguinte. Eu vou colar e copiar e vou mandar no zap. Vou mandar no zap do Márcio. Vou mandar no zap do Márcio. Aí depois eu pego lá. Pode ser, pode ser. Pode ser por aqui. Acho que vai dar bom. Cara chato, mano. Vai se ferrar, mano. Tá, e se não cair essa bola? Sou muito cego, mano. Galera, eu achei que dava pra jogar no cantinho e ia cair, entendeu, mano? Enxerguei errado. Eu mando pra ti, ô Moraes. Beleza, Kelly, fechou. Galera, quem usa a versão beta, fiquem ligados. O miniclip tá dando ban em geral. Eu nunca usei a versão beta. Acho que eu nem sei usar. Eu acho que tem algumas pessoas aí que usam, mano. Mas, eita, mano. Por que ele não joga na amarela, já que é pra jogar assim? Ele tá de sacanagem, esse cara aqui, mano. Vou até te hack essa desgraça, né? Tá não. Obrigado por matar a bolinha pra mim, mano. Ele até melhorou o jogo, sabia? O jogo ficou melhor, mano, assim. Esse é meu ID. Beleza, a Kelly vai pegar aí pra mim, mano. Muito obrigado, tamo junto, mano. Acho que a Kelly já até me mandou aqui já, ó. Ah, a Kelly já até me mandou aqui, o Vertinho. Tamo junto, mano. Depois eu te adiciono lá. Ah, não. A amarela que tava ali era minha, né, galera? Eu tô maluco. Deus me livre, mano. Eu sou doido, mano.
O meu tá como John. O meu tá como John, Vertinho. Eu ainda não consigo trocar o nome, não. Galera, um likezinho aí pra 120, galerinha. Tamo junto, Vertinho. Daniel Oliveira deixou o like. Ô, Vertinho, mas eu tô aprendendo a jogar ainda lá, hein, mano. Você... Beleza? Quando você for jogar comigo, tem que ter um pouquinho de paciência. E aí, Daniel? Obrigado, Daniel. Tamo junto. Iago Silva deixou o like. Valeu, Iago. Com essa bola azul aí, vai acabar com a minha vida, mano. Queria tabelar 8 aqui, onde eu vou matar amarelo. Precisava botar branca aqui, assim, mais ou menos, ó. Pra poder matar ela. Tamo junto então, fechou, Vertinho. O Domini também, mano, que tá na live aí todo dia, ele também joga comigo lá, mano. A gente fecha um trio, eu, você e o Domini. Perfeito, mano. Matheus Claudino deixou o like. Valeu, Matheus. Tamo junto. Pretinho Prostef LW deixou o like. Valeu, Pretinho. Tá desanimado por quê, Virtudes? Conversa com a gente aí, mano. MYCUNBICKR Mito deixou o like. Valeu, Maicon. Eu tava jogando, mano. Tamo junto, mano. Bem-vindo aí. Sei lá, mano. Não sei como é que é, né, Virtus? Tem hora que bate desânimo, a gente nem sabe o motivo, né, mano? Mas quando for assim, procura fazer uma paradinha, tá ligado, mano? Pra ocupar a mente, entendeu? Todos nós passamos por isso, mano. É normal de ser humano.
Joga o Super Mario Virtudes. Baixa no celular se você não tiver PC, mano. Você esqueceu dos problemas. Mano, eu vou te passar um joguinho pra você que você baixa lá na Play, mano. Parece um pouco com Super Mario, é Super Bino, mano. Tem vários tipos, mano, já zerei todos. Da hora o joguinho, mano, você vai gostar, mano. Dá pra jogar de boa pelo celular, mano. Será que passou isso aqui, galera? Devagar, né, galera? Muito bom, Virtudes, muito bom. Voltou, Tom? Que bom, mano. Você vai gostar, Virtudes. Procura lá, Super Bino, mano. Super Bino. Você vai achar da hora, mano, o joguinho, mano. É de fase, Virtudes. Só vai ficando mais difícil. Ele tomou um pescotapa na sambica e acordou pra vida. Verdade, mas sim, verdade, verdade. Tinha tempo que eu não ia de branca na saída, mano. Isso, Super Bino. Parece muito com o Super Mario, mano. É uma imitação de Super Mario. Você vai se amarrar, mano. Eu acho que vou até baixar de novo pra mim, mano. Jogar nas horas vagas. Boa, boa. Procura assim, mano. Procura assim que você vai gostar, mano. Eita, cagão. Cara sortudo da porra, mano. Tá doido. Vai posicionar certinho ali pra fazer a tabela na 8. Só se ele for de branca, mano. Jogou forte ainda. Nossa, deu muito mole. Mas eu acho que pode ser que passe ainda também, mano. Com efeitinho pra trás, jogava... É, só passou de boa. Cagão da porra. Da onde que esse cara é, mano? Da Índia. Tinha que ser, mano. Esse cara é largo, mano. Esse cara é largo. É, eu liguei o ventilador, o mosquito me deu paz, galera. Mas assim você José me assusta. Fontes deixou o like. E aí, Zé Fontes? Aqui tá tendo muito pernilongo aqui também, mano. Eu moro perto de um rio, sabe, mano? Não é um rio, né? É um córrego. Sim, tipo uns... Tem uma rua, e aí dessa rua vem o córrego a passo atrás.
Sei lá, mano, acho que uns 300, 400, uns 400 metros, talvez, mano. Uns 300, 400 metros. Eza Fontes, boa noite, mano. Pam, pam, pam. Pararam, pam, pam. Perde um ângulo aí, vai lá, mano. Perde um ângulo aí pro paizinho. Ó, jogou fortão, mano. Olha que cara sortudo. Vem de branca, vem de branca, vem de... Bate, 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 bate na roxa, bate na roxa. Vai lá, branca. Atrapalha ele, branca. Mas acho que vai atrapalhar não, mano. Obrigado, José Fontes, pelo compartilhamento, mano. Odeio fazer essas tabelas forçadas, mano. Sempre dá merda. Então você toma, né? Tá com vontade de comer... Travou o som aqui, galera. Tô com vontade de comer lasanha caseira, mano. Eu não sou muito fã de lasanha, não. Essas paradas com massa me enjoa muito, mano. Muito fácil, sabe? Pô, tem nem como fazer uma tabelinha aqui, mano. Eu sei, o Beit deixou o like. Elcinho tá na live, tamo junto, Elcinho. Esse Virtudes não dá pra convidar pra aniversário ou churras, misericórdia. Galera, fui convidado pra sábado, um churrasco. Eu vou ou não, o que vocês acham? Tipo assim, são amigos de verdade, sabe, de boa. Tô na dúvida, só que se acontece, se eu for, eu não vou conseguir fazer live no sábado. Só se eu conseguir fazer mais cedo dá. Eu teria que fazer bem cedo mesmo. O que vocês acham, galera, vou ou não vou? É muito difícil sair pra fazer alguma coisa, seus lindos. Tem que sair, homem. Espairecer. Verdade, verdade, mano. Obrigado, Igor. Igor Moraes, meu xará, tamo junto. Obrigado, Matheus, aí, que seguiu a página também, mano. É nóis. Cadê o Rogério lindo? Vai sim, mano. A vida é curta e passageira. É verdade, mano. Jefferson Felipe deixou o like. Obrigado, Jefferson. Então eu vou, galera.
Tô fazendo a barba e assistindo a live. Boa, mano. Eu fiz minha barba hoje também, mano. Tava horrível aí, mano. Minha barba tava uma merda. Eu vivia reclamando na live aí, mas não fazia barba. Vai me entender, vai, mano. Cadê a Lend? Cadê a Lend do Roger Lenda? Tamo junto, ô. Ô Elcinho. Pra você também, mano. Nossa, mano. Se eu quisesse acertar ali, não acertava nunca. Muita barba é igual o pelo da sambica. Dá até vergonha. Caraca, 19 milhões, mano. Vamos jogar a última, ou é assim? Caraca, mano. É verdade, mano. A minha é pinica, mano. Espeta, mano. Machuca. Dita F, galerinha. Pô, nada a ver, mano. Enxerguei errado o jogo. Galera, um likezinho pra 130, galera. Exclamação sambica. Mandou mensagem aqui, galera. Marcoswell Feliciano deixou o like. Valeu, Marcoswell. Odeio, mano, quando eu mato o item errado. Eu fico pra morrer. Nossa, que cagada, mano. Galerinda, sinistrinha, sinistrinha, galerinda. Os brabos. No trampo vendo a live. Tamo junto, Marcoswell. Seja bem-vindo aí, mano. A livezinha. O Marcinho é meu amigo. Ele tem cara de pudim. Ó, já matou duas, mano. Linda jogada. Essa semana eu pontuei muito pouco, galera. Pouquíssimo, mano. O Virtudes tá pontuando pra caramba. Fazendo panetone. Mano. Manda um pra mim, mano. Eu comer com Coca-Cola. Luiz Silva deixou o like. Valeu, Luiz Silva.
Medo de matar 8, mano. De novo, né? Errado, né? Tô com 15 BAs, pô, mas semana passada, né, Márcio? Pô, mano, pontuamos muito, mano. Porra, mano, nunca vou esquecer desse dia, mano. Mas eu também, porra, enjoei de jogar, velho. Porra, gostei muito semana passada. Semana passada foi brabo. E aí, Luiz Silva, boa noite. Tem um bem pouco. Cansativo demais, né, mano? Muito cansativo. Eu não consigo jogar muito tempo não, galera. Direto não, sabe? Oito bom me cansa muito. Suga minhas energias todinha. Todo mundo dormindo e você fazendo live. Ué, mano. Vocês são os brabos. Se eu não fizer, vocês mandam me chamar. Não, branca não, branca não. Que merda, hein? Bora subir nacional no teu clube? Quem que falou isso, gente? Bora fazer nossa. Ah, bora, Virtudes, com certeza. Não sei como é que você não tá no meu clã ainda, mano. Eu só queria ser um jogador razoável de Berlim. Você já é, mano. Você é bobo. Hoje já é, mano. Foi só falar que os mosquitos parou de me encher o saco. Tá mordendo a minha perna, mano. Essa bola aqui não passa, galera. Essa aqui eu posso matar na dupla errado. Vou ter que inventar uma coisa aqui, mano. Viu, mano? Prisma na live, sinistro. O brabo. O brabo tem nome. Essa tabela é muito difícil.
Obrigado, de nada, mano. É, mano, é sim. Só que hoje, o que acontece? Tô precisando pontuar, mano. Aí não vai dar pra jogar muito. Caraca, mano, marcou lá no meio. E eu não sei muito épico, não. Eu sei algumas coisas só. Caraca, ele marcou lá no meio, mano. Mentira, mano. Paulo Henrique deixou o like. Valeu, Paulo Henrique. Ele joga, é verdade, mano. Gustavo Aguiar deixou o like. Valeu, Gustavo. Tamo junto, Gustavo. Cosme Martins deixou o like. Valeu, Cosme. E aí, Paulo Henrique? Boa noite, mano. William Silva deixou o like. Tava sim, Virtudes. Valeu, William. E Cosme, boa noite, Cosme. Ai, misericórdia. Ai, misericórdia. Gustavo Aguiar enviou 30 estrelas. Tamo junto, Moraes. Boa noite a todos. Tamo junto, mano. Boa noite, seja bem-vindo. Obrigado pelas estrelas, Gustavo. Ele tá tentando fazer umas jogadas aqui sinistra, mano. E eu não sei nem de, eu nem sei de longe essas jogadas que ele faz, mano.
As minhas jogadas são basiquinhas. Com essa. Eu acho que ele não tentou fazer isso, não. Ele tentou fazer uma parada mais difícil, tenho certeza. Tamo junto, mano. Ó, coraçãozinho pra você, mano. Vou voltar a pontuar, mano. Tamo junto, mano. Só pedi pra ele, Alessandro Mito. E aí, Ju Daniel! Joga muito, o Elcinho. O Zé, o que você faz é brabo, mano. Qualquer hora, mano, me chama no privado pra gente jogar, mano. Pra você me ensinar, mano. Papo sério, mano. Tô falando sério, mano. É covardia, né, mano? Eu vou ficar mandando as minhas manjadinhas e ele ficar mandando as brabas, né, mano? É covardia, mano. É sacanagem, mano. Sacanagem, pô. Valeu, Elcim. Tamo junto, mano. Rio de Alice Silva deixou o like. Não, eu entendi, eu entendi. Eu falei com a galera ainda, Elcim, que você não tentou fazer aquela parada ali, mano. Eu sabia. Eu sabia. Você tentou fazer outra coisa. Aí saiu sem querer, né, mano? Tem problema não, mano. Mano, qualquer hora vamos treinar em off, mano. Pra você me ensinar uns quichot maneiro. Valeu, Rio de Ali. Essa roxa acho que me arrebentou, hein? Satisfação, meu mano. Vamos sim, tamo junto, mano. Era um Kiko de short. Era assim, mano, era assim. Bom que você me ensina, Elcin, os Kiko de short. Tô precisando aprender uns kicks de short, mano. Só tem fera aqui na live. E aí, William? Chegou mais um, mano. Chegou mais um brabo. Pô, busquei mal pra caralho aqui, hein? A bola não passa aqui, mano. Nossa, passou, mano. Você tá doido. Porra, passou, mano. Como assim, mano? O cara vai achar que eu tô de hack, mano. Chito, né? Eu sou triste em épica. Nem decoro, nem as manjadas. Eu também não, mano. Eu nunca treinei tabela épica. Só, quando eu treinava, só treinava a tabela simples. Porque eu tive muita dificuldade no início, né? Mas assim, você tá ligado, né? No início eu tive muita dificuldade pra fazer, pra aprender a tabela simples, né? Então eu treinava as simples. Agora a épica é muito difícil. Eu treino quando eu jogo com alguém na live, assim, aí... Aí eu treino, sabe? Ou com alguém em Berlim, né? Mas é muito difícil. Mas eu vou treinar com o Elcinho, mano. Você vai ver. Ele vai me ensinar, mano. Pegou o Edwin. Não é ele não, mano. Não é ele não, Virtudes. Tinha tudo pra ser, mas eu acho que não é não, mano.
Edwin Rodrigues, Edwin. Edwin Rodrigues. Jogou muito, hein, mano. O cagão tem nome. Edwin. O cagão tem nome. Vou jogar na madruga só pra pegar o Lionel. Assinou Veneza, né, Virtudes? Vai pegar, vai enfrentar ele com certeza. Venezinha, né, mano? Venezinha daquele jeitinho brabo. Tá ligado, né, mano? Virtudezinho. Vai dar uns pega no Lionel, mano? Ah, Virtude, só nos pega-pega, né, mano? Três dias tem que aproveitar, verdade. Ah, nossa, Virtude, você é maluco. Ó o banimento, hein, mano. E a versão beta tá dando ban, né, galera? Peguei fraco, hein, mano. Virtudes podia entrar no nosso clã esse resto da semana. Deixa ele com nós, deixa ele. Pois fala que gosta da gente, mas... Mas parece a Sharon Stones. Mas é igualzinha a Sharon Stones. Pior que parou num posicionamento tão bom, mano. Eu queria fazer na diagonal mesmo. Ah, você tem a secundária, né, mano? Entendi. Precisando tomar uma água, galera. Eu vou ali tomar uma água, gente. Já volto, tá? Precisando tomar uma água, mano. Boca seca.
Pô, beber água é muito bom, mano. Já volto. Volta sim, mano. Volta sim, senão manda eu te buscar, hein, mano. Que azar, mano. Galera linda. Galera, hoje eu vou prolongar muito a live não, tá, galera? Porque praticamente eu não dormi essa noite, galera. Eu tô muito quebrado, mano. Beleza, suas lendas? Mas amanhã a gente desconta, tá? Mas a gente faz duas lives aí, mano. Igual a gente tá acostumado a fazer. Agora mais do que nunca, Elisângela, eu tenho que fazer mais lives, entendeu? Quanto mais lives eu fizer, melhor, entendeu? Pena que pra mim não aparece ali. Hoje eu tive que ver pelo celular da minha mãe. Mas galera, assim, tô muito feliz, sabe, galera? De verdade, sabe? Tô muito feliz pelo... por ter recuperado aí, né, mano? A página aí, pô. Aos poucos vai melhorando mais, sabe, galera? O Facebook já passou a entregar mais notificações, entendeu? Do que tava entregando, sabe? Aos poucos a gente vai subindo mais, entendeu? A galera vai chegando. Já viu várias marcas top? Eu lembro que antigamente, ele, antes de eu perder eles, eu mesmo conseguia ver, entendeu? Mas dessa vez, eu acho que eles mudaram alguma coisa. Moraes, você tem ajudado muito, querendo ou não. Eu vi você crescendo no 8-ball. Por isso eu não desisti de jogar. Espero um dia jogar igual você. Ah, imagina, Tom. Até parece. Eu sou um mero aprendiz, mano. Mas tamo junto, mano. A saída era minha, não era, galera? Era pra ser, né? Ah, o cara quis dar uma de bobão, mano. O Zika é um Zika. Tô com meu estômago meio ruim, mano. Apareceu a Aparecida. Eu tinha que tirar essa marronzinha daqui, ó.
Será que eu vou de branca, mano? Estraguei minha tabela, mano. Sou muito idiota, mano. Porra, estraguei minha tabela. Ah, vai mais bolinha, por favor, bolinha, por favor, bolinha. José Lacerda deixou o like. Porra, não deu tempo de sair da frente, mano. Valeu, Zé Lacerda. Pô, faltou um milímetrozinho ali pra ficar retinho ali, mano, pra 8, mano. Acho que mais fraco daria certo. Essa música é massa, maneira, né, mano? Fui tentar descolar 8, acabou que ficou ruim aqui, ó.
took my life into your hands. I gave you everything. How could you run away? Só se bater na roxa, mano. Só mata essa bola se ela bater de levinho na roxa. Essa bola ia cair nessa outra caçapa aqui, mano. Hoje a mãe de Yara não veio, não veio. A irmã dela veio, né, a Kelly. O Massinho é muito doidinho. Essa música aqui também é muito legal, ó. Que daorinha. Esse taco Kraken eu amo. Muito difícil jogar com ele. Vito tá aí? Eu acho lindo o Plasma. Também gosto muito do tom dele. Teve uma época que eu só tava jogando com ele, mano. Ele é top, né, mano? Olha que taco top, mano. Só porque a música é boa, acaba rápido, né?
Certo, legal, mano. Isso prova que ele gosta de você. Ele só não gosta do Marcinho. Quase em virtudes. Vito com vergonha. Tá bom. Eita, mano, esse cara não sei não, hein? Esse cara bate bem não. Didi me deu um baita presente, vou ser grato eternamente. Ó, rimou, mano. Na trave, Tom tirou com os olhos. Verdade, mano. Erra aí, mano. O Toca posicionou tão bonitinho, né, mano? Achei difícil ele errar. Gato grato tá on. Olha lá, mano, ainda foi de branca. Márcio já pegou meu anel. Nunca vou esquecer daquelas duas noites que ele me ajudou. Salve galera, e aí Jessinho Brian? Ai que sono, Gesso. Tá brabo aí, cara sortudo, hein, mano? Mentira, eu que sou. Pô, galera, tá dando umas paradas aqui no canto do meu olho, mano. É sono. Galera, eu tô achando que hoje eu vou conseguir consertar o meu sono, porque como hoje eu dormi só 3 horinhas. Nossa, que violência é essa, mano? Pra que que eu joguei com essa força, mano? E então eu acho que hoje pode ser que eu vou começar a voltar ao normal, a adaptar meu corpo ao normal. Assim eu espero, né, mano? Mas vai dar bom, vai dar bom. Porra, já melhorei muito já, mano. Então, rapaz, eu também tô morrendo de sono. Passei só pra deixar um oi mesmo. Tamo junto, Gerson.
Vito é indiano. Acho que era só saudade do médico moreno, né? Sai fora, mano. Mas quando você dorme pouco, não dá dor de cabeça, dá sim, Tom. E eu não aguento nem ficar em pé, mano, muito tempo. Me bate um cansaço, sabe, mano? Gerson é seu cosplay. O valor ficou do jeito que eu detesto. Ele tá mexendo ela ali. Eu não posso ir de branca, mano. Hugo Campos deixou o like. Merda, mano. Valeu, Hugo. E aí, Renan Costela. E aí, Carolinda. Essa bengalinha aí. Cheguei. Mas, ô Márcio, mas ontem tava difícil dormir, tá, Márcio? Aquela notícia braba que você me deu, mano. Ontem foi o dia mais difícil, né? Renan Costela deixou o like. Cadê Renan? Nossa, galera, que merda que tem no meu olho aqui, mano. Parece que tem areia, pô. Manuel Construtor deixou o like. Olha, Manuel Construtor, tamo junto. Costela, Deus caprichou no desenho quando fez a guria. Costela, tem no açougue. Cadê o menino Sudário? O menino Sudário só deve estar no berço. Ele operou, Gerson. Ele fez uma operação na cabeça, mano. Gatinho filósofo. Ô, Gerson, minha página voltou, Gerson. Aí o alcance está voltando aos poucos. Tem que te avisar porque você faz parte, né, mano? Dessa retomada. Voltou ontem, hoje é assim. Hoje é só o segundo dia ainda. Mas ele já tá recuperado já hoje, essa da cirurgia. Tá tudo bem, graças a Deus, mano. Tá 100% monetizado agora, mano. O alcance melhorou pra caramba também. Vai melhorar mais, vai melhorar mais.
Felipe chamou eu de costela. Costela tem no açougue. É costela, é verdade, mano. Ô, uma costelinha na churrasqueira é bom, hein, mano. Graças a Deus, meu brother, você merece. Deus abençoe e ilumine seus caminhos hoje e sempre. Precisando, nós estamos aqui. Posso estar meio sumido, mas a amizade continua. Continua a mesma, não só com você, mas com todos. Boa, Jessin, tamo junto, mano. Tamo junto mesmo, mano. Ah, entendi, Renan. Agora eu entendi. O O pelo U, né, mano? Entendi. É o sono, Renan, é o sono. Tô lotado de sono, mano. Gosta de gosto das coxas, gosto da costela. Que raio é esse, mano? Costela com batata é bom, né, mano? Gosto. Hoje eu comi frango com batata, galera. Na janta. Renatinho Lenda deixou o like. Escagado aqui, galera. A bola branca tinha que ter descido mais, mano. Valeu, Renatinho. Ô, brabo. Sobe, sobe, sobe. Para, vai parando. Não, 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 não. Não, mano! Tabela feia da desgraça. Não sei se vai cair essa merda. Socar o porradão, galera. Você pra não colidir, mano. Nossa! É coceira no furico que eles estão. Aí ficam falando isso. Verdade, Kelly. Chega essa hora da madrugada, dá uma coceira no furico, né, Kelly? Quem viu os bolos que o Rogerinho tá fazendo pra vender? Eu não vi, não. Sério, mano? Você tá zoando, né, mano? Ele me mandou, não, hein? Sério? Eu quero o panetone. Eu esqueci do nome dele, que ele falou que faz panetone, né, mano? Eu quero o panetone dele, mano. Ele falou que faz panetone. Chega essa hora da madrugada e fica com a jabiraca atacada. Cadê o Rogerinho? O Rogerinho tá sumido, né, mano? Ele foi dormir, né? Provavelmente. Ai, meu Deus!
Sexta-feira dá mau contato. Dá mau contato na frente. Cedei a parte de trás. Que merda é essa, mano? Vou falar pro Vitor dar um jeito no semana. O Janinho e o Kilton. É mesmo, o Kilton apareceu hoje, galera. Acho que o Kilton apareceu hoje não, galera. Olha os papos, vocês estão cada vez mais estranhos. Daí pra pior que ele. Galerinha! Esse cara é muito sortudo. Ai, ai. Meu Deus, mano. Hora de dormir, né, galera? Tô quebrado, mano. Até que aguentei fazer bastante live. Meu olho já tá até lacrimejando, mano. Rogerinho é indonésio. Chegou a lenda, quem? O Rogerinho? É a única live que fala as doideiras do dia a dia, né? A galera é sincera demais, né, Elisângela? Caraca, galera, tá osso aqui no zóio, mano. O zóio de cima, tá, galera? O estômago também tá meio embrulhado, mano. Hoje tô todo estranho. Tô errado. Só hack, né, mano? É mesmo. Ai. É brabo, mano. Muito hack. Ai, que desgraça, mano. É sono. Nossa, não me fale nem estômago embrulhado. Galera, essa força aqui eu vou colocar desculpa no sono, tá, galera? Ó, o Rogerinho chegou aí, tá, Moraes? Zóio de goiaba, chora aí também. Não, mas é sono mesmo, meu olho tá lacrimejando, mano. Ele tá me lacrimejando, mano. Mas que bom, mano, que hoje eu vou conseguir dormir mais cedo. Porque se eu dormir mais cedo, eu acordo mais cedo. Solta porradão na mesa de gelo, não. Tá, solta porradão, tá na mesa de gelo, não. Verdade, mano. Acho que eu não vou nem completar 3 horas de live não, galera. Vai dar 1h da manhã já. Flavinho que não deu a da graça hoje. É verdade, geralmente ele é o primeiro a chegar na live, mas... assim que abre a live...
Os hack é bom para animar o jogo. Misericórdia, Virtudes. Será que esse aqui tá de hack? Se batendo... Isso, bate na marrom. Boa, boa, boa. Tinha que cagar minha tabela, né, seu cretino? Ah, não, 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 não. Ah, mano. Acho que vou dar, acho que consigo tirá-la dali. Melhorou, melhorou pra caramba. É, vou pegando o meu bonde. Boa live pra quem fica. Valeu, Kelinha, até amanhã. Vai de branca, miséria. Será que ainda passa? Tá muito reto. Isso é verdade, mas sim. Destruidinho, galera. Deixa eu me ajeitar aqui, mano. Vou deitar aqui, mano. Deixa eu deitar aqui, galerinha. Só não posso dormir na live, mano. Senão eu tomo ban. Você tá ligado, né, galera? Que não pode dormir na live, né? Se vocês não estão ligados, estão ligados agora, ó. Deixa eu ver se consigo jogar assim, deitado. Era uma vez um lugarzinho no meio do Nether, com sabor de tom jabiraca. Cheio de virtudes molhado. O que você tá rindo aí, Roja Lenda? Teve um gringo aí que dormiu no jogo com o Mr. Roberto. Misericórdia. Eu acho que sei quem é, mano. Um mexicano, não é, mano? Logo contra o Brabo. Não, minha tabela. Cai bola, cai bola. Eita, mano. A vermelha ficou horrível. É o mago, é o mago. O cabeludo? É o cabeludo, Jessim? O Jessim, não, o Virtudes. Vem, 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 vem. Tá com o argentino? Vou indo descansar. Valeu, Elisângela. Bom descanso, tá? Obrigado aí por tudo, hein? Alfredito.
Galera, eu vou inteirar 3 horas de live, tá, mano? Decidi aqui. Falta 14 minutos. Boa sexta-feira pra você também, Eli. Caraca, galera, amanhã já... Hoje, na verdade, né? Já é sexta-feira, tá doido, mano. Vou dar uma chance pra esse cretino aqui, calma aí. É bom que o tempo passa rápido. Sabe que eu fico bolado? Que essas bolas no meio assim, quando é 8 eu erro, quando é bola do comum eu acerto. O jogo ficou feio pra caramba, mano. Nossa, que diferença, mano. O lambisgoio, o lambisgoio. O Rogelenda é uma lenda. O nome dela é Jéssica. Eita, mano, voltou muito rápido essa poltrona aqui. Pô, eu já tô precisando de uma cadeira nova, mano. Minha cadeira tá ficando velhinha. Só Jesus na causa. Se fosse tabela na 8 e de branco, ia ficar boladão, mano. O Matheus só chega na hora do amém, né, mano? Ah, Matheus. Mata, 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 mata. Matheus Tomás compartilhou. Muito obrigado. Muito obrigado, maninho. Salve, salve. E aí, Matheus? Salve, Silvi. Salve, Silvi. Salve, Silvi. Vou fazer essa partida demorar bastante, mano. Pra eu encerrar a live com ela. Se ele não me trollar, ou se ele... Ele vai acertar ali na caçapa 3, mano. Acertar de primeira. Meio, mano. Opa. Eita, mano, eu abri a mira pra caramba e a bola não caiu. Melhor de 3 não, mano. Se der 3 horas de live e a gente estiver nessa partida ainda, vai ser só essa mesmo que eu vou jogar contigo.
Joguei até com taxista em Berlim. Bora, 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 bora. Sky, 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 mano. She keeps locked and loaded with a bottle of tequila and some rock and roll. Give you love and you take it back. Sharpshooter in the wild west. Só as lendas brabas vivas. Parada aqui. Sem cagada, hein, mano. Proibido cagada, hein. Cagada nesse jogo. Arley Pegoso deixou o like. Eu, Arley. Beijo do Arley. Pois é, essa vai ser a última partida mesmo. Se ele não acertar, mesmo ele acertando. Obrigado, mano. Mata pra mim. Faz esse favor pra mim, mano. Tô conseguindo matar. Pam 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 pam. Pam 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 pam. O boné tá me dando uma coceira na cabeça, galera. Caraca, que coceira, mano. Coceira na careca. Tá todo amassado, hein. Eita, mano, o que você quer fazer, doidão? Quer fazer uma dupla? Esse cara é maluco. Aí ele acerta e cala minha boca. Olha como é que é doido, bicho. Bora lá, mano. Pelo menos você não tá trolando, né, mano? Ó, mano, ó, não tente fazer essa tabela em casa, hein, galera. Essa tabela é meio perigosa das crianças se machucar, mano. Entendeu? As crianças podem se machucar tentando fazer essa tabela, tá, mano? Não tente, não tente, hein, mano. Só não passa direto a bola, pelo amor de Deus. Tchau.
Fornication. Desistiu, mano. Cairia nessa mesma caçapa que a 8 tá, né, mano? Vamos ver como é que ele vai fazer a mira aqui. Nossa, mano. Vai cair errado, galera. Ou não? Sei lá, vai cair errado essa bola aí, mano. Vai cair nessa patinha, mano, de tal aí. Ó, caiu errado. Wesley ó. William deixou o like. Eita, mano. Eita, mano. Podia ter ficado na boquinha da garrafa essa bola aí. Ah, podia. E aí, Wesley. O Gamer deixou o like. Tamo junto, mano. Muito obrigado pelo likezinho aí, ó. Ah, vou mandar uma simples, galera. Esse vai, né? Resolução 1080 agora sim. Tá boa, Wesley, deixa eu dar uma olhada aqui no celular. E eu ainda tô pelo Wi-Fi, mano, no espelhamento. Viu, mano? Tá ativado. Eu não vi muita diferença. Eu vou ver a diferença depois que encerrar a live. Aí eu... Eita, aí eu confiro. Deixa eu ver aqui, mano. É, tá melhorzinho mesmo, mano. It's really strong, it's strong, writing. Vou tentar fazer uma tabela difícil aqui, galera. Você sabia que eu sei cantar em inglês, galera? Eu sei cantar em inglês, mano. Muito forte, mano. Ah, mano, eu tenho que passar a marcar nessa caçapa, mano. Eu tenho que passar a marcar nessa caçapa. Eu sou muito cretino, mano. Eu sou muito cretino. Podia ter encerrado com chave de ouro. Nossa, 19 milhões de reembolso, mano. Tá doido. Ai, galera. Chega, galera. Vai embora. Porra, por que eu não marquei ali, mano? Por que eu não marquei ali, mano? Tá bom, tá bom. Amanhã eu marco a caçapa certa. Amanhã eu marco a caçapa certa. Aí. Galera, tamo junto, tá, mano? Bom descanso pra vocês aí. Bom final de semana. Vocês são top, mano. Ainda consegui fazer 3 horas, Wesley. Tá bom pra caralho. Valeu, seus lindinhos. Valeu, seus lindinhos. Os brabo, os brabinhos. Deck Libório Pereira deixou o like. Valeu, Deck. É, mano, o que tá acontecendo aqui com a minha parada? Ah, tá. Me embaçou, galera, olha. Passou, mano. Por que que passou, o William? Passou, mano. Valeu, Marcinho. Tamo junto. Valeu, Rogelina. Chega por hoje. Valeu, Deck Libório. Tamo junto, hein, mano. Valeu, valeu, Matheus.
Valeu, galera. Valeu mesmo, hein? Tamo junto aí. Obrigadão por tudo aí. Fui.